Recado do telespectador DSDS, equipe. O rapaz chamou Cauê. Não, o nome do cachorro já mandaram ler, é Chiquinho, jovem. Cauê é o primo da moça que apareceu na foto. É. Recado do telespectador, fala aí. Aí, ó, aqui, ó. Boa tarde, Chocolate. Manda um oi pra Rose, Keta e Cauê. Rose, Chocolate. Ó, Chocolate, Rose. Kathleen e Cauê, é o irmão dela. O cachorro é o Chiquinho, esse enxerido que tá só na foto ali, ó. É, se chamou o Cauê de cachorro, né? Fazer o quê? Oi, Nico, sou a Ilza de Teó, mando um abraço para todos de Valadares por mim. Ilza, eu agradeço o abraço e um beijo para todos de Valadares, um beijo para todos de Tchó Tchó. Obrigado pela simpatia. Oi, Nico, boa tarde. Sou o Robson Teixeira, da Zona Rural de Peçanha, Minas Gerais. Estou assistindo a programação pela Parabólica. Olha nós cortando na alta lá. O que, é que eu estou fazendo ali? Dançando? Ah, é a lasanha que nós estávamos falando. A lasanha tem que ser 5 pavimentos. É. Valeu, Robson. Próxima. Oi, Nico. Boa tarde. Tudo bem com você e sua equipe? Tudo jóia. Sou a Maria de Fátima, do Mãe de Deus. Gostaria que você mandasse um abraço para toda a minha família. Procópio e para o meu esposo José João. Todos os moradores do Mãe de Deus estão ligados no BG. Você é um excelente apresentador. Vocês são nota 1000. Maria de Fátima, um beijo para você e para todos os Mãe de Deus. Aquela foto anterior que tem o cachorrinho, a Rosemary é lá do Mãe de Deus também. Nico, meu nome é Lia Lage. Poderia mandar um feliz aniversário para essa guerreira que é minha amiga Laodiceia Flor, que está fazendo aniversário hoje, dia 7. Muito obrigada, sou sua fã, te admiro muito, mora em Fabri. Lia Lage, um beijo pra você em Fabri. Olha o nome dela, ó. Laodiceia Flor. Viu aí? E ela é campeã aí, parece. É corrida? Corrida. É, nós estamos chegando lá. Nós estamos chegando lá.